Antes de dar o aval para o texto final da reforma tributária, definido nesta semana, deputados do PL procuraram o ex-presidente Jair Bolsonaro. Para tratar da cobrança de impostos sobre armas. Essa é uma apuração da analista Juliana Lopes. O caminho natural era que a reunião ocorresse também com a presença de Valdemar Costa Neto, presidente nacional do PL. Mas as conversas precisaram ser separadas já que os dois, importante a gente lembrar, estão impedidos pela justiça de se encontrarem e de manter qualquer tipo de comunicação. Participantes dessa reunião relataram que Bolsonaro, já de início, deixou clara sua posição contrária à reforma, abre aspas, do jeito como foi aprovada, fecha aspas. O entendimento do ex-presidente, de acordo com aliados, é que ela trará aumento de carga tributária. Parlamentares envolvidos na discussão garantiram a Bolsonaro que vão impedir que as armas sejam sobretaxadas por causa do chamado imposto do pecado. A conversa teria então reduzido as resistências do ex-presidente em relação a esse assunto. Ainda assim, Jair Bolsonaro pediu ao seu partido, ao PL, que monitore até o dia da votação a repercussão do assunto entre a população. Uma nova reunião deve acontecer na semana que vem.